E a ideia é a gente mostrar esse movimento do esporte em lugares públicos, estimulando as pessoas a fazerem parte de atividades esportivas. Então as ONGs aqui do Rio que fazem parte da rede hoje se juntaram e a gente está proporcionando esse evento com a parceria da rede nacional. Nós somos 82 organizações que a gente trabalha o esporte como desenvolvimento humano, né? É o esporte para incluir, para garantia de direitos. Então a gente não tem um foco em alto rendimento, a gente tem nessa questão da garantia de direitos, cidadania, ocupar os espaços públicos, né? O esporte para a vida toda. A gente tem o objetivo de popularizar o esporte educacional, o esporte para todos, né, para o desenvolvimento humano.